da maleca! Vai dormir, porra! E você vem me falar que testemunhou? Testemunhou, caralho! Eu tava lá! Eu vi! Eu vivi! Eu falei pra você falar que fui eu, que aí não ia dar nada, mas você é teimoso! Fatos de chuq, Nóia! Vocês sabem qual é o nome original da Bíblia?